Saiba como cuidar da sua saúde de maneira simples e inteligente. Namastê! Chama de luz na vez e depende do valor de você. Mas basicamente a ideia é a seguinte: nosso sistema, ele não funciona de uma forma linear. Ok? O nosso sistema, ele funciona basicamente assim. Ele não é um ar-condicionado que tem um termostato que fica 27 graus o tempo todo, 36. Ele vai 36.7, 36.4, 36.7, 36.4. Isso grosso modo. Uma pessoa pita, está lá, 36.8, 36.6, 36.8, 36.6. O que que significa? Uma pessoa cara, 36.4. 36.3, olha que preguiça, deixa eu dormir, deixa eu ficar aqui. Aí quando ele chega assim, 36.5, ai, dá pra levantar, eu acho que eu vou no banheiro fazer xixi pra ver se eu um pouco me chego. O que que isso implica no nosso dia a dia? Dá pra gente aceitar que existam fisiologias significativamente, qualitativamente distintas. E assim, aquela pessoa é preguiçosa. Porque para uma pessoa de constituição mais carro, a vida vai dar muita pimenta. Mas vai ter picante, assim, vai comer picante com outras coisas. Então, basicamente, o que que o Ayurveda entende dessa caracterização? Vata é a energia que ativa e que inicia os movimentos. Kapha é a energia que restringe e que estabiliza os movimentos. E pita é a energia que transforma. Só que a gente aqui só tem simpático e parasimpático. E o pita é quem? É o movimento dos dois? O pita é a regulação dos dois. Por isso que os pitas são os mais eficientes. Nesse sentido. Não é que eles são melhores, eles são mais eficientes. Mas eles são mais eficientes às vezes em se destruírem também. Mas são mais eficientes. Fazem câmara de gás lacrimogêneo que mata um montão. Mas e daí? Qual é a validade de ser eficiente nisso? Então, o pita é o que alterna isso de uma maneira mais estável. O vata tem muito simpático, um pouquinho de parasimpático, mas se eu tivesse um pouquinho mais, eu juro que eu dormia. Eu ia ficar a noite inteira de sono. O kapha tem muito parasimpático. Nossa! Se eu tivesse um pouquinho mais de estímulo interno, eu juro. Estou ficando traumatizada. E o pita está lá. Trabalho. Não, agora descansa. Trabalho. Não, agora descansa. Aumenta a temperatura. Almoça. Tá, agora fica 5 minutos e não mais, e depois vai para a reunião. Então ele é o que tem a maior capacidade de viver no mundo que a gente vive hoje, que é o mundo Pitta Pradedel, que é o mundo regido principalmente pelo Deus da eficiência, pelo Deus da produção, da produtividade e tal. Por exemplo, no Renascimento, que era uma época muito mais vata, os pitas não contavam tanto lugar. Ganhar dinheiro no Renascimento não era uma coisa assim tão importante. O que importava eram as novas ideias, não sei o quê. O Barroco, ou então o período romantismo, onde os kaphas estavam lá, escrevendo todas as suas lores para amada. Oh, minha amada. Estavam assim, vivendo o céu, na terra, com aqueles negócios, assim, aqueles veludos que você botava por cima, quase não cabia, mas só dava alguma cebola, assim, os kaphas eram. Então, o que isso significa? A gente vive numa época onde principalmente os kaphas são torturados, o tempo inteiro trabalha, acorda cedo, emagrece, você está gorda. Os vatas estão ansiosos, porque eles têm que fazer a mesma quantidade que o pita tem que fazer, só que numa hora não queria fazer. O vata não trabalha o tempo todo, ele trabalha um dia, às vezes dois não, às vezes passa uma semana trabalhando. Esse equilíbrio daqui é instável. E o pita está lá, todo dia que ele porra. 7 da manhã, ele está lá. 5 da tarde, ele saiu. Porque tem um outro trabalho que ele vai ter que chegar às 5 e 7. E
foi orado que ele marcou, e se eu não chegar às 7h, ele vai ficar irritado. Porque as pessoas não respeitam o movimento, sabe o que é isso? Tá? Então, basicamente, qual é a ideia? Depois, se vocês quiserem dar uma olhada mais específica, super vale a pena. Mas é isso daqui como uma palestra que a gente está tentando conversar. A proposta é que a gente possa apresentar algum conteúdo para ter questões. Não exatamente fazer um curso sobre isso, porque eu ainda quero também colocar alguns outros pontos. A gente tem perguntas nesse ponto que são urgentes e que a gente precisa atender, mas agora hoje tem. A minha pergunta seria o seguinte, na verdade todas essas características de Pitta, Vata e Kapha, elas são reguladas? Porque se você está com, por exemplo, o Kapha está muito Kapha, não dá. Certo. Como você faz para regular? Então assim, vamos conversar um pouco sobre a ideia da constituição, tá? Digamos que assim, todo mundo é formado pelas três macias, Vata, Pitta e Kapha. Ok? Aí vamos supor que uma pessoa, vou para exemplificar, que eu acho que é bem válido assim. Vamos chamar o Vata de café, vamos chamar o Kapha de leite, e vamos chamar o Pitta, aí você pode chamar ou de pimenta ou de tomate, tanto faz. Mas tem que ser alguma coisa bem ácida. Mas é porque assim, o Pitta ainda tem alguns tipos de Pitta. Tem um Pitta que é mais tomate, tem um Pitta que é mais pimenta. Depois a gente vai ver isso mais. Mas assim, para a gente fazer uma coisa que tem para tomar, vamos chamar o Vata de café, o Pitta de pimenta e o Kapha de leite, que são coisas físicas que expressam bastante características relevantes de Vata, Pitta e Kapha. A gente bate ali e fala, tá, tô entendendo, ok? Então vamos supor que uma pessoa tem uma constituição, que ela é, vamos fazer um somatório de 100, só para facilitar. Ela é 60 leite, tá? Ela é muito caro. Mas ela também é 30 pimenta. E ela tem... Vamos supor que qualquer uma delas, quando chega ao teto de 100, vira dosha, passa a gerar problema, certo? Uma pessoa de constituição 60, 30, 10, onde é que esse 100 provavelmente vai bater no teto antes? Aqui. Provavelmente, mas por exemplo, se essa pessoa viver num deserto mais para frio, a chance dela ter agravamento de café é baixo, porque os fatores ambientais estão contornando aquela natureza dela. Agora, põe ela para viver em Florianópolis, que é úmido e frio. Essa pessoa vai ter muita alergia. Se ela não comer muito gengibre e fazer altas coisas assim para manter as vias aéreas desentupidas, o estômago dela sem estar pesado, não sei o quê, vai ser difícil para uma pessoa dessa viver em Florianópolis, ok? Agora vamos botar uma outra pessoa, que é 50 café, vata. Ela é 30 pimenta e ela é 20 leite. Essa pessoa, ela vive num lugar super úmido, tipo Amazônia, relativamente, uma facilidade incrível. Agora, põe ela para morar num lugar seco, principalmente num lugar seco e quente, tipo Cerrado, Brasil. Essa pessoa vai ter prisão de ventre, vai ter um grau da pele, vai estar toda craquelada, as articulações vão estar doendo, vai ter todo de lombar pra cacete, não sei o que e tal. Por quê? Quem é que estoura o quadro primeiro? O Vata. Isso não quer dizer que as pessoas de constituição Kapha vão ter primordialmente agravamento de Kapha. Isso quer dizer que é mais fácil para as pessoas de constituição Kapha saírem da linha através de Kapha. Mas vivendo em situações onde o ambiente tipo, completamente te regula, é assim, razoavelmente comum você ver uma pessoa assim falar,
Aí eu mudei de cidade porque aquela cidade eu ficava muito doente e quando eu mudei de cidade eu consegui viver melhor. Tipo, morava em São Paulo e aí fui morar num lugar mais úmido. Eu morava no Rio de Janeiro e fui morar num lugar mais fresco. Morava não sei onde e fui procurar a característica oposta daquele lugar. Certo? Como é que a gente faz para saber que o nosso kapha, por exemplo, está em ordem? Não existe nenhum mal-estar. Como é que a gente sabe que o nosso kapha está bem? A gente ama as pessoas. Como é que a gente sabe que o nosso pitta não está em ordem? A gente se irrita, a gente tem criticismo, não sei o que e tal. Como é que a gente sabe que o nosso pitta está em perfeita harmonia? A gente é a solução para tudo. E nem se importa de que a gente é a solução para tudo. O que importa é que a solução está ali. Como é que a gente é um pato em ordem? Cara, é uma genialidade criativa absurda. Você fala assim, de onde você tirou isso? Cara, veio. Como é que você é um pato em desordem? Ansiedade, insegurança, não sei o que. Esses atributos da Prakriti e da Vikriti, para eu ver, são fundamentais para a gente, mesmo que a pessoa tenha uma constituição kapha primordialmente, a gente consiga ver que o vata dela está desequilibrado. Por isso que eu digo assim, essa frase é super boa. Os questionários da internet são a melhor forma de você descobrir o que você não é. Funcionam assim, índice de acerto 30%. Porque vai pegar todo mundo vateado. O vata, como é uma estrutura muito mais energética, muito menos densa, ele desequilibra muito rápido. Ok? Então, assim, como é que a gente faz para saber, sem ser um terapeuta ou qualquer coisa assim, como é que a gente faz para saber se o nossa constituição está em ordem? Uma pessoa de constituição mais vata, ela está em ordem quando ela vai no banheiro e evacua todo dia. Nossa, você pode ter certeza que a vida desse vata minimamente está em ordem. Como é que você sabe que uma pessoa de constituição kapha está com a vida dela em ordem? Um, ela não se sente inchada. Dois, ela não se sente pesada, preguiçosa. Como é que você sabe que uma pessoa de constituição pita está em ordem? Ele não quer matar uma pessoa, não quer cometer algum erro qualquer. E ela, fundamentalmente, não tem excesso de calor, queimação em nenhum canto do corpo. Ok? Principalmente intestino e fígado. Ok? Qualquer queimação é pita, qualquer sensação de dor é vata, qualquer sensação de inchaço e coceira é kapha. Essas são informações importantes. Então, o que a gente busca é cada vez mais saber o processo de desequilíbrio de cada uma dessas energias e saber como é que o kapha começa a sair dali. O kapha, primeiro, a pessoa sente uma sensação de peso no estômago. Primeiro estágio de desequilíbrio de kapha. O kapha está chegando perto do 100. O kapha chegou no 100. Além da sensação de peso, tem uma sensação de letargia. Tem uma sensação de que aquele peso já não está mais só no estômago, ele está começando a ficar em alguma outra área, pode ser na mente também. Segundo estágio de agravamento de kapha, aí ela está começando a virar dor. Terceiro estágio, quando isso começa a gerar algum sintoma difuso de problema no seu dia a dia. Por exemplo, você está com uma coceira aqui, ou então você está com uma sensação de que uma parte do teu corpo está inchado, já não está mais no teu sistema digestivo, que é onde o vata pitta kapha primeiro começa a ficar problemático e depois transborda. Quarto estágio de kapha. Tudo é um peso. Tudo ali já começa a ter uma sensação de que os inchaços já são mais crônicos, sempre que vai ficar menstruada fica uma bola, sempre está super emotiva demais ou sempre está precisando fazer com que a sua carência afetiva esteja direcionada à comida, está se sentindo muito sozinha, passa a ter um comportamento muito mais peguento para as outras pessoas, afetivamente. Quinto estágio de kapha. Aí você já tem algumas doenças que a gente chama de doença, tipo, está com rinite, sinusite, alguma coisa no pulmão de excesso de líquido, o estômago não digere, fica com uma indigestão crônica. Você tem uma sensação de que algumas áreas do teu corpo já estão começando a formar alguns edemas mais complicados. Você está com uma sensação de peso nas pernas muito... namastê.tiago@gmail.com. Tudo o que você precisa para bem viver.